Olha, pra depois nós, a gente ter aquele que mata a cobra e mostra o pau. Meu irmão, olha o tamanho da bicha, velho. Ei, a de Aracaju, a cabeça dela era desse tamanho aqui, ó, Toninho, ó. Ô, Danilo. Ei, nunca vi uma cobra desse tamanho, velho. Oxe, essa é pequena, Toninho. Se tu vê essa... Novinho. Ei. Se tu vê esse... Meu Ei, irmão. Olha a bicha, velho. Ei, se tu vê esse... O tamanho da... Ó, ela ia quase de um lado a outro da pisca, assim, ó. Aí, eu... Olha eu tá no pé. Meu irmão, já pensou a mãe dela vem aqui por trás de mim? Homem. Fala outra história. Eu conto outra piada, não conto outra desse jeito, não. Mesmo, foi um carro que passou por cima. Foi um carro. Agora essa aí foi um carro grande, é, pra matar doido. Desse jeito, porque a bicha é dura. Agora viu? Passou por cima e não passava e parava, né, velho? Lucélia, o bicho me... Olha a cabeça dela só pra fazer um chaveiro. E agora com essa boca aí se transforma quando vai engolir uma parada, né, velho? É, cabeça olha o olho aí, o olho da cobra é muito invocado, é um tracinho só, velho. É só um tracinho? É, não. Olha lá. Ah, que olho. É mesmo, pequenininho, né, velho? Tira uma foto aí, ó. Tô filmando tudo, pô. É bom uma foto também aqui, comigo e ela. Tira uma tela. Que doido. Vixe, meu irmão. Tava viva lá e meu irmão, doido. Tá. Eu passei com uma besta do meu pai mais de 10 vezes em cima de uma e ela foi embora. Agora essa era grande demais.